Osho não passa aqui. Andorinha boazinha diz não. Droga, ele também foi enfeitiçado. Preciso dela. Tenho que pegá-la. Andorinha quer não que você pegue ela. Saia da minha frente antes que a coisa fique feia. Bart não pode não. Bart promete. Foi você quem pediu. Quero te machucar! Mentira! Não vais me levar! Quero te ajudar! Sinto muito, mas não acredito em ti! Morrido a essa altura. O que queres? Me atormentar? Olhar outras pessoas me atormentarem? Preciso da sua ajuda.